você quer ganhar muitos itens grátis bonitos aí no Roblox, você veio no lugar certo, porque eu descobri o melhor mapa de itens grátis aí no Roblox. Bom, quando você estiver aqui na página, você vai precisar por esse jogo aqui, ó, Steel Points. Vamos lá, vamos estar dando uma olhada aqui. E bom, você vai ter que estar entrando nesse jogo aqui. Eu acho que é o melhor jogo aí para você ganhar itens grátis, porque tem muito item da hora aqui, ó. Só pela capa do jogo você já pode ter uma ideia. Olha, eu vou estar entrando aqui para estar te mostrando como que ganha. Sério, olha só o tanto de item legal que vai ter nesse mapa. E olha, eu já entrei aqui na verdade e vamos lá para estar te mostrando. Olha só, é tipo um mapa que não tem nada aí na verdade, né? Mas você vai estar vindo aqui, ó, UGCs. Bem aqui, UGC. Ô, louco, esse cara me matou, mano. Ô, louco, aí não, não gostei. Mas enfim, olha, você vai estar vindo aqui, ó, UGCs, bem aqui. E olha só o tanto de item que aparece. Na verdade, esses daqui que tá em preto é porque não dá mais, tá bom? Já esgotou. Mas olha, daqui, olha, desse machado muito da hora. Olha só esse machado, mano. Que item da hora, velho. Aí tem o Domus aqui. Aí vai pra cima, pra cima, pra cima. Tudo grátis. Mano, deixa eu tá vendo quantos que tem. Olha, esse aqui tem 3. Aqui 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Mais de 20 itens grátis aí pra você poder tá ganhando agora. Sério, esse mapa é uma das melhores coisas que eu já vi aí. Ele é muito bom. E olha, pra você poder tá ganhando ele, na verdade é muito simples aí. Você precisa disso daqui, ó, desses pontinhos aqui, olha, você pode ver. Esse aqui você precisa de 900 pontos. E, mano, é muito simples conseguir os pontos. Olha, ele vai passando aí no mapa, olha, você pode ver. Ô, louco, esse cara aqui, então vem então, vem então. Ah, aqui não dá, tem que vir aqui pra fora, então vem. Ah, tá fugindo, né, então vem aqui e... Ah, olha, só porque ele tava mexendo comigo ali. Mas, enfim, eu acho que deu pra entender. Daí vai passando aqui, olha, os pontos bem aqui do lado, tá bom? E é só você ficar online. Eu não sei se dá mais ponto fazendo outras coisas, mas eu acho que não, tá bom? Deixa eu tá vendo. Ah, olha aqui, ó, tá falando se eu pegar kill de algum PV fora da zona, eu ganho 500 pontos? Ô, louco, vamos tá testando, ó, tem um 1800. Vamos tá vindo nesse cara que veio aqui de novo, cara. Não, não corre não. Vem, vem. Opa, opa, ah, peguei. Ah, ganhei. Nossa senhora, então vem então. Ah, é muito fraco, aqui é profissional. Esses caras estão achando que eles estão mexendo com quem? Vem aqui de novo. Ah, meu Deus, muito fraco. Eu matei o outro, cara. Vem aqui. Ah, tá fugindo? Toma, então. Aqui é muito profissional, cara. Aqui é muito profissional. Ah, o outro veio pelas costas. Senão eu ia tá pegando os dois ali. Enfim, tá falando aqui, cada kill que você pegar é 500 pontos aí. Muito da hora isso daqui. Então vamos tá vindo aqui, ó, em um GC. Mano, caraca, eu já posso pegar algum item aqui? Ah, eu vou ter que pegar esse machado aqui. Muito da hora esse machado. Ah, não. Esse machado é 1 milhão de pontos. Caraca. Eu tava pensando que era 1000 pontos, mas é 1 milhão. Agora que eu tô vendo isso daqui. Que doideira é essa? Nossa, é, tava muito fácil pra ser verdade, porque eu fiz os pontos aqui em menos de 1 minuto. Tava muito fácil pra ser verdade isso. Mas caraca, 1 milhão de pontos esse daqui. 1 milhão e 100 mil, na verdade, né? O mais barato é 900 mil. Ah, tá de sacanagem. É, tem que vir aqui fora. Vamos lá, vamos pegar aqui o desse cara aqui. Ué, ué, cara. Ué. Ah, veio pelas costas aí. Mas é, o único jeito é fazendo isso. Ah não, tem essa zona aqui que é ponto de 5 vezes aí. Então você consegue 5 vezes mais pontos. Ô louco, tá todo mundo contra mim? Então toma então, você é muito fraco, você é muito fraco. Toma então aqui outro. Ah, ele escapou. Ah, mano, esses cara é muito fraco. Eles têm que respeitar muito o profissional aqui. E olha que eu nunca entrei nesse jogo. O cara tinha ponto pra cá. Olha só, tá todo mundo contra mim. Então toma então. Ah, eu matei a outra. Caraca, ele congela. Toma então. Ah, me congelou. Nossa, muito doido isso daqui. Então basicamente é isso. Você pega a kill das pessoas aí, porque é assim você vai tá conseguindo mais pontos aí, tá bom? Eu gostei desse mapa, eu achei ele muito da hora. Aquela zona ali é 2 vezes mais pontos. Deixa eu tá indo, cara, eu tô na amizade aqui. Deixa eu tá entrando na zona. Ah, então tá bom. Ah, na hora que eu saquei a espada. Ah, não deu tempo. Mas vamos tá voltando lá. Esse cara, ele tá achando que ele é quem? Toma. Ah, muito fraco.
muito fraco mesmo. Pode vir aqui. Olha meu HP, eu tô sem HP nenhum aqui agora. Toma então outro. Ah, agora eu fui triste, né? Que eu tava sem vida. Mas enfim, eu acho que deu pra entender aí. Eu só tô dando uma brincada aqui porque eu achei esse jogo muito da hora. E tá aí. Aí você vem aqui em UGCs e você precisa de 900 mil pontos pra pegar esse item. Aí 915, 915, 940. Aí você vai vindo aqui, olha. Os pontos que você precisa é aqui em cima. E até o último aqui que você precisa de 1 milhão e 100 mil. Isso daqui é muito bizarro. 1 milhão de pontos. Aí, olha, você vai fazendo isso daí que vai demorar. Eu não vou mentir. Isso daqui vai demorar muito pra você conseguir 1 milhão de pontos. Nossa senhora. Mas, é, vai fazendo aí. Olha, uma coisa que eu acharia muito legal você fazer, tipo, tentar ver se você tem um amigo aí, combina com um amigo, vocês dois entrar no jogo e vocês dois ficam farmando ponto em vocês. Tipo, fica um matando o outro aí toda hora. Aí vocês vai e farma ponto entre vocês. Eu acho que assim vai ser um pouco mais apto. Vamos tá vindo nessa menina aqui. Ah, ô louco, ô louco. Oxê, toma então. Ah, não acredito, cara. Meu Deus do céu, como que eu não consegui pegar os dois ali? Você viu que bug? Aquilo ali foi bug. Vamos lá. Eu tô gostando muito de brincar nesse mapa aqui. Ah, ele quer ir na zona de 2x. Ah, tá. Eu pensei que não ia. Toma então. Toda hora esse cara tá me pegando, velho. Aí não, aí eu não tô gostando, não. Eu vou ter que voltar lá. Eu vou ter que acabar de uma vez por todas com isso. Vamos lá. Ô louco. Ah, tá. Ele foi muito esperto. Ele me enganou. Cara. Caraca, deixa eu tá vindo nesse outro aqui. Ah, então você tá esperto aí. Então toma então. Ô, louco. Cara, eu acertei ele. Quem? Ah, tá vindo pelas costas aqui. Toma então. Ah, eu fui triste, mano. Sério, eu gostei muito desse jogo aqui. Nossa senhora. E tá aí, ó, de novo os pontos. Deixa eu ver o que, que tem mais aqui, ó. Quest. Ah, você pode estar fazendo missões aqui pra estar ganhando pontos. Olha, kill 30 vezes aí. Se você tá matando 30 vezes aí, você ganha aí, tá bom, 2 mil pontos. Aqui jogar por 30 minutos e coletar 3 orbes aí. Deixa eu ver onde tá essas orbes. Ah, ali uma orbe ali, olha. É difícil de ver, mas é só você tá dando uma olhadinha no mapa que você encontra, tá bom? Olha, achei uma orbe. Inclusive, eu até ganhei 100 pontos por pegar essa orbe. Deixa eu ver se contou. Ah lá, contou mesmo. Ô, louco, então, é, você pode fazer as missões aí também pra ajudar. Olha, essa zona aqui, ela parece ser muito boa. Ah, você tá aqui, cara. Eu não vou desperdiçar aqui um em você. Cara, eu tava mirando exatamente nele. Você viu? E não deu certo, cara. Não pegou. Que mentira. Ô, louco, olha lá. Todo mundo tá indo pra lá. Que doideira é aquela. Ô, cara, pegando a orbe. Não, não. É, GG, não vai dar. Agora, ela spawna em tempo, pelo que eu tô percebendo. Ah, aqui é muito fraco. Aqui é minha zona, ninguém vem aqui, porque aqui que eu que mando nessa zona de 2x aqui. Enfim, eu acho que deu pra entender como que faz. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Comenta aí o que que você achou, se você já sabia do mapa. E não esquece de se inscrever também. Se inscreve e ativa o sino, porque olha, sério, todo dia eu tô mostrando como ganha novos itens grátis aí. Você não vai querer perder, sério mesmo. A maioria é tudo item da hora.